obrigado por vir em frente à câmara. Também tenho muito que falar de tal. Minha, em nome do Lions Club Vila Nova de Gaia, falar da Carla Silva. A professora Carla, como muitos, a conhecia. Ela entrou no nosso movimento leonístico em 2018. Partiu em maio de 2022, muito jovem. Era também para o nosso grupo uma amiga muito especial. E hoje aqui também homenageamos com muita emoção. Um bem-haja à banda de música Coimbrões por esta magnífica música que lhe dirigiu. Isto é uma homenagem às memórias que a Carla nos deixou, de facto, pela pessoa que ela foi. Uma amiga, solidária, bondosa, lutadora, otimista, criativa, impulsionadora. Que ela receba hoje aqui o Lions Club de Vila Nova de Gaia e da banda de música de Coimbrões, e também de muitos outros que aqui estão hoje presentes, todo o respeito, amizade e carinho que nós lhe tínhamos nesta singela homenagem. À família da Carla, recebam de todos nós um abraço gigante. Porque, de facto, uma grande alma nunca parte. Ela nos une. E uniu aqui dois grupos que a conheceram e muitos outros que aqui estão dentro. Isto é, de facto, a prova daquilo que era a Carla. Até sempre, amiga, companheira Lion, Carla Silva. Obrigada, amiga. Eu queria só convidar aqui